Vai, foi. Dá um. Deixa eu ver se é bom. Pega aqui, rasga aqui, ó. Ui, que isso? Ué, é bom? Pega aí. Gosto de peixe, mano. Aham. Ah, tá. Quem te arranjou esse negócio assim, cara? Ô, meu amigo, velho. Não, pera, não é ruim. Não. Ah. Tá bom? Nossa, cara, que louco. Oi, dá um arrepio, cara. Olha, cara, tem mais frango aqui. Tem um gosto estranho, mano. Bagaça Você papel, cara? É salgado? Pega aí. Racha metadinho. Vamos pegar metadinha. Cara, o bagulho é salgado, mano. Tá bom, cara? Mas é bom.